Oi, gente, tudo bem? Para quem não me conhece, eu sou a Teca aqui do Coisas da Teca e no passo a passo de hoje eu vou te ensinar como fazer esse porta-garrafinha aqui. Olha que bacana! Aqui dentro tem a minha garrafinha e eu fecho aqui puxando o elástico, tá vendo? Ele é bem facinho de fazer, espero que você goste desse passo a passo. Os tecidos que eu tô utilizando para fazer esse porta-garrafa tem na minha loja de tecidos e o link tá aqui na descrição. E se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve para você não perder nenhuma aula. E esse porta-garrafinha, ele também tem uma alcinha para pendurar. Para fazer o nosso porta-garrafas, a gente vai cortar uma vez no tecido da parte de fora, na medida de 30 por 26, 30 por 26. Esse tecido lindo aqui tem lá no meu site para venda também, é uma coleção exclusiva. O tecido de fora, eu já fixei ele aqui na manta acrílica. Eu tô usando a manta, mas você pode usar qualquer outro tipo de estruturador. O meu tecido eu emendei aqui no meio porque eu não tinha ele nessa medida, tá bom? Então quem não tiver pode emendar. A medida é 30 por 26. E a gente também vai cortar uma vez no bagum. O bagum é esse plástico aqui, tá vendo? Na medida de 30 por 26, mas quem não tiver o bagum também pode fazer em tecido ou com outro plástico. A gente também vai precisar de uma tira de tecido, de um pedaço de tecido, na medida de 32 por 13, 32 por 13, e aqui nas duas laterais dele, ó, eu fiz a barrinha, tá vendo? Vai ficar assim. A gente também vai precisar de um elástico, desses roliços de 37 centímetros, e também essa pecinha aqui que a gente chama de focinho de porco, que também tem no site pra venda, que ela vai ajudar a gente a puxar esse elástico, tá vendo? E pra fazer a alça, a gente corta uma tira na medida de 5 por 40 centímetros e a gente dobra igual um viés assim, ó. Dobra, dobra, dobra e depois passa duas costurinhas, uma em cada lateral, igual a gente sempre faz a alcinha de necessaire aqui nos passo a passo. Ó, gente, então eu costurei a minha alcinha, tá vendo? Ela vai ficar pronta. Agora eu vou pegar o tecido da parte de fora, aqui na medida de 30 centímetros, a gente vai medir aqui da lateral 8 centímetros e aqui da outra lateral também 8 centímetros. É onde a gente vai posicionar a nossa alcinha e vamos passar uma costura, tá? Posiciona aqui em 8 centímetros e passa uma costurinha. Pode ser uma costurinha com retrocesso para prender bem. Retrocesso é a costurinha para frente e para trás, tá bom? Ó, eu vou costurando aqui e costuro as duas alcinhas. Ó, gente, então costurei a alcinha, vai ficar assim, ela costurada de um lado do outro. Agora, a gente vai pegar essa peça, vai dobrar ao meio e vai dar um pique aqui pra marcar o meio. No meu caso, eu não vou dar o pique porque tá bem aqui a emenda do tecido, tá? Aí a gente vai pegar a tira que a gente cortou com 32 por 13 e fez a barrinha, a gente vai dobrar ela ao meio assim. Depois aqui a gente dobra ao meio de novo, que a gente também vai achar o meio desse tecido aqui, que a gente vai costurar aqui no porta-garrafa meio com meio, tá? Deixo aqui a minha alcinha bem certinha. Meio dessa faixa de tecido, a gente vai costurar aqui no meio do porta-garrafinha. Posiciona bem certinho e passa uma costura reta aqui em cima. Quem quiser, pode também alfinetar, tá bom? Quem se sentir mais segura, pode alfinetar. Eu só vou prender aqui no meio, ó. E a gente passa uma costura reta aqui em cima. É muito fácil de fazer esse porta-garrafa. Vocês vão ver que em um dia só vocês conseguem fazer um monte. Ó, costurei aqui. A gente vai ter isso aqui, ó, o tecido, a alcinha. Agora, a gente pega o bagum, que é esse plástico branco, e a gente posiciona a parte lisa, que é o direito, aqui em cima. Posiciona aqui bem certinho.
e também passo uma costura aqui em cima. Quem quiser também pode alfinetar. Passo uma costura reta, tá? Pode começar aqui com um retrocesso pra ficar bem presinho. Olha como é fácil de fazer esse porta-garrafinha. Gente, o link do meu site tá aqui na descrição do vídeo, tá bom? Ó, costurei aqui. Agora a gente vai abrir. Vamos abrir e a gente vai fazer o quê? Nós vamos dobrar aqui ao meio, ó. Tudo, tanto o plástico quanto esse tecido. A gente dobra ao meio e a gente vai prender todas as laterais, tá bom? Aqui no plástico eu não gosto de usar alfinete. Eu prefiro usar os clipes. Prendi aqui toda a lateral com os clipes e agora a gente vai costurar toda a volta, tá? Costura reta, normal. Aqui no plástico a gente deixa aberto mais ou menos 7 centímetros, que é por onde a gente vai desvirar. Gente, agora, pra ficar com um fundinho quadradinho pra encaixar a garrafinha, a gente tem que fazer a caixinha de leite. Como que eu vou fazer? Aqui da costura eu marco 2 centímetros e 2 centímetros aqui em cima. Aqui, ó, onde tem costura, acima da costura, 2 centímetros e 2 centímetros. Vou marcar isso desse lado e desse outro lado também. E vou cortar, tá bom? A gente vai fazer isso dos quatro lados. Faz a marcação e corta. Cortei todas as laterais, tá vendo? Agora a gente vai fazer o quê? A gente abre aqui, veja se o tecido tá bem certinho e a gente vai costurar. A gente faz isso dos quatro lados, tá bom? Porque são quatro caixinhas de leite que a gente chama. Vou deixar um vídeo também aqui na descrição pra vocês, onde eu ensino como fazer caixinha de leite, pra vocês entenderem melhor, quem tiver mais dúvidas, tá bom? Vou deixar o vídeo aqui na descrição. Ó, vou abrir e vou costurar. É muito bom, gente, pra fazer esse porta-garrafinha. Ele é muito gostosinho de fazer, gasta pouco material. E se vocês quiserem esses tecidos lindos que eu tô usando, que são digitais, tem no meu site, tá? Uma coleção exclusiva. Ó, aqui no plástico a mesma coisa. A gente abre aqui e também vai costurar. Ó, gente, costurei dos dois lados, dos quatro lados, na verdade. Vai ficar assim. Agora, com muita calma e paciência, aqui onde a gente deixou aberto, né? Já cortei aqui. A gente vai desvirar. Acho que eu deixei um buraquinho muito pequenininho. Acho que eu vou abrir mais o meu, gente. Porque deixei muito pequeno. Deixa eu ver se eu consigo abrir um pontinho aqui. Pra abrir mais um pouco. Porque eu deixei muito pequeno esse meu espaço aqui. Já abri mais aqui o meu espaço. Agora a gente vai desvirar. Tá bom? É, nesse momento pode parecer que deu tudo errado, meu Deus, Teca, mas não deu. É porque a peça, ela, eu costumo falar, eu brinco, né? Eu falo que ela está nascendo. Tá bom? Então vai nascendo aqui a peça, aí a gente vai puxando aqui até sair todo mundo aqui para o lado direito. Tá bom? Vai fazendo devagar, mas devagar mesmo, ó. Vou puxando aqui até desvirar tudo. Virei, vai ficar assim. Aqui, ó, onde tava aberto pra desvirar, eu já passei uma costurinha pra fechar. Agora a gente vai colocar o forro aqui pra dentro. Também com muita calma, a gente vai empurrando pra ir ajeitando esse forro aqui dentro. Às vezes ele parece que não vai entrar, mas ele entra, tá, gente? É só ir empurrando com paciência e calma que ele vai entrar aqui. Ó, a gente acerta tudo, acho que não dá pra ver, né? Mas ele fica assim. Agora a gente vai colocar o elástico, tá? Aqui eu tô usando 37 centímetros do elástico roliço. Mas se você tiver do outro elástico, também pode usar.
ficar mais fácil, eu vou usar esse passadorzinho de elástico. Quem não tiver, pode usar também um grampinho de cabelo, que dá certo, tá? Deixa eu prender ele aqui, pra gente passar esse elástico. Ó, prendi aqui, agora eu entro com o meu elástico aqui, até ele sair do outro lado. Muito fácil de fazer esse porta-garrafa, gente. Ó, e é uma ideia também pra fazer pra presentear. É um presente bem legal, e quem faz para vender também é um bom item para venda. Ó, agora passei o elástico, o focinho de porco aqui que a gente chama, a gente entra com o elástico por um lado, passa o elástico aqui na frente e sai do outro lado. Ele é meio durinho porque ainda não foi usado, mas depois ele fica mais maleável. Ó, a gente vai passar assim. Aí a gente junta as duas, e o elástico aqui, agora aqui a gente faz um nozinho, tá vendo? Junta as duas pontas, passo aqui pelo dedo e faço o nozinho. Esse nozinho às vezes é meio difícil de dar, porque esse elástico ele é bem durinho. Mas é só ir puxando aqui com calma que dá pra fazer o nozinho, tá? Faz o nozinho com as duas pontinhas. Opa, perdi a pontinha aqui, achei. Ó, esse nozinho aqui, simples, simples, simples. Vai ficar assim. Ó, nozinho aqui. Só que agora eu escondo esse meu nozinho aqui dentro, ó. Eu coloco o nozinho aqui pra dentro pra ele não ficar aparecendo. E agora o nosso porta-garrafas já está prontinho. Vou pegar minha garrafinha pra colocar aqui dentro pra vocês verem. Ele cabe até uma garrafinha maior do que essa minha aqui. Ó, coloquei a garrafinha aqui dentro. Aí pra fechar eu puxo aqui o elástico e fica assim. Tá vendo? Olha que bacana. Eu fiz também com outras estampas. Vou mostrar pra vocês. Ó, eu fiz com as outras estampas que eu tenho lá no site. Olha como ficaram lindas, gente. Esses tecidos aqui, ó, é da minha nova coleção de tecidos digitais. Estão todos disponíveis lá no site. Espero que você tenha gostado desse passo a passo. Se não é inscrito aqui no canal, já se inscreve para não perder nenhuma aula. Visita o meu site e compartilha esse vídeo com as amigas arteiras. Um beijo e até o próximo passo a passo!